Amados irmãos e irmãs, paz e bem, quinta-feira da 31ª semana do tempo comum, vamos ouvir o Evangelho de hoje. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os publicanos e pecadores aproximaram-se de Jesus para o escutar. Os fariseus, porém, e os mestres da lei, criticavam Jesus. Este homem acolhe os pecadores e faz refeição com eles. Então Jesus contou-lhes esta parábola. Se um de vós tem 100 ovelhas e perde uma, não deixa as 99 no deserto e vai atrás daquela que se perdeu até encontrá-la? Quando a encontra, coloca nos ombros com alegria e chegando à casa, reúne os amigos e vizinhos e diz: alegrai-vos comigo, encontrei a minha ovelha que estava perdida. Eu vos digo, assim haverá no céu mais alegria por um só pecador que se converte, do que por 99 justos que não precisam de conversão. E se uma mulher tem 10 moedas de prata e perde uma, não acende uma lâmpada, varre a casa e a procura cuidadosamente até encontrá-la? Quando a encontra, reúne as amigas e vizinhas e diz: alegrai-vos comigo, encontrei a moeda que tinha perdido. Por isso eu vos digo, haverá alegria entre os anjos de Deus por um só pecador que se converte. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, o Evangelho desta quinta-feira nos provoca. Nos provoca a viver atitudes de conversão verdadeiras na nossa vida. E principalmente a nos alegrar com o nosso irmão e a nossa irmã, pecador ou pecadora, que se converte e vem para fazer parte deste grande rebanho do Cristo bom pastor. Por isso que nós devemos sempre nos alegrar quando o irmão e uma irmã retorna ao caminho da vida, ao caminho da salvação. E nós também precisamos a cada dia buscar este caminho de conversão para vivermos com integridade a nossa fé, a nossa vida pautada nesta alegria de pertencer sempre ao Senhor. Se nós pertencemos ao Senhor, nós precisamos viver isso. Se nós pertencemos ao Senhor, nós não podemos andar em caminhos errados. Então, se nós pertencemos ao Senhor, busquemos sempre este caminho de conversão que nos leva ao amor de Deus. Que tenhamos uma abençoada quinta-feira. Um abraço e um beijo do Frei. Paz e bem.